Bom dia, meus amigos. Bom dia, boa tarde ou boa noite. Depende muito da hora que você estiver aí assistindo o vídeo, tá? Mas bom dia. Que esse dia que você está vivendo agora, que seja dia, tarde ou noite, que seja um dia abençoado na sua vida, tá? Obrigado por você estar aí assistindo e fazendo parte desse canal, hein? O canal do Zé Carlinho. Tá bom, meus amigos e minhas amigas? Ok? Pessoal, agora são 6 horas e 24 minutos, hein? Do dia 6 de junho de 2018. Tô fazendo esse vídeo aqui, ó. O vídeo anterior tava bem mais escuro, né? Foi gravado mais cedo um pouquinho. E aí tava escuro, não tava dando pra ver. Começou a azular o céu. Aí agora, né, quase 6:30, nós estamos aí fazendo novamente um outro vídeo pra ver como que é o amanhecer, como se diz. Aí, ó, eu tô a 80 por hora, olha o que eu falei no outro vídeo, ó. Ok? Eu tô a 80 por hora, imagina se isso aí não tá 90 ou mais, né? A pista tá seca, tudo bem. Mas... ok, pessoal? Caminhão do meu amigo Matheus. De Poço de Caldas. Tá bom, moçada? Estamos fazendo esse vídeo aí, ó, pra amanhecer o dia agora, pra ver como que é, tá? É, amanhecendo o dia, pra ficar bonito. Vamos ver a imagem depois no computador, né, direitinho. Pra gente ver como ficou a imagem e tudo, né? Espero que vocês deixem seus comentários aí, viu? Façam seus comentários a respeito dos vídeos, o que vocês estão achando, alguma crítica, sugestão, tudo que... qualquer coisa, tá bom, pessoal? E eu gostaria muito de pedir pra você que é inscrito, você que é visitante, você que não é inscrito, eu queria pedir que você se inscrevesse no canal, hein? E deixe seu like, seu joinha aí pra gente, viu? Mas eu queria pedir, vou começar a pedir isso nos vídeos, pra você nos seus comentários me falar aí de onde que você é, de qual cidade que você reside, de onde que você é natural, tá bom? Conte pra mim um pouquinho da sua vida também. Fala pra mim o que que você faz. Já é aposentado? Você sabe, pra gente conhecendo melhor as pessoas, porque aí a gente sabe direitinho como lidar. Ok, pessoal? A gente trata bem todo mundo, claro, né? Claro, claro, claro. Mas se tiver um aposentado, idoso, a gente... poxa vida, a gente tem toda aquela dedicação, né? Tá bom? Então, ó, fique à vontade. Fale pra mim de onde você é. E o que que você faz? Você já é aposentado? Você é jovem? Você é adolescente? Você é homem formado? Você é estudante? Fala pra mim o que que você é profissionalmente, tá? E também principalmente de onde que você é, tá? Pra gente ficar ciente de onde que é que o pessoal tá vendo mais a gente. Ok, pessoal? É isso aí. Nós estamos aqui na SP-342, município de Espírito Santo do Pinhal. Vocês podem ver que agora nós estamos em pista dupla, né? Já tá dando pra ver que tá amanhecendo bem o dia. Essa é uma rodovia pedagiada, tá? E nós estamos indo até Mogi Mirim, a próxima cidade da nossa frente no para-brisa é Mogi Guaçu. E na retaguarda já ficou aí Espírito Santo do Pinhal, tá? Essa é uma rodovia pedagiada, nós vamos pagar um pedágio agora já aí. E eu gostaria, tô mostrando pra vocês como é belo o amanhecer, né? Que eu vejo assim que cada amanhecer na nossa vida é um sinal
de que Deus ainda conta com a gente. Deus ainda tem esperança, porque Ele deixa um dia a mais amanhecer na nossa vida. Deus ainda tem um propósito para mim e para você que está assistindo o vídeo aí, tá? Porque Ele está deixando mais um dia amanhecer em nossa vida. É o Senhor de todas as coisas. Ok, pessoal, independente de raça, religião, cor, time de futebol, opção política, eu agradeço a cada um de vocês que vem aqui comigo, porque aqui a gente não tem, aqui nesse canal, a gente não tem preconceito com nada, tá? Nada, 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 nada. Ok, moçada? É isso aí, hein? Vamos aqui efetuar um pagamento de pedágio. 8,60 por eixo. 8,816 mais 1,20, R$17,20 pra gente passar com um caminhãozinho 3 quartos. É caro demais. Esse povo arrecada um dinheiro violento. Nós vamos só fazer o pagamento aqui e já a gente prossegue aí com um comentário a respeito disso aí, tá? Pegar o dinheiro. Dia. Pega o dinheiro aqui, moço. Muito obrigado. Bom trabalho, viu? E aí, ó. Aí sim. Bom dia, bom trabalho. Pessoal, dia aí amanhecendo, ó, vocês podem ver, não tá um céu limpo não, hein? A imagem, quanto mais luminosidade tem, mais bonita fica a imagem, né? Então tá um tempo meio nublado. Agora são 6 horas e 30 minutos, 6h32 para ser mais exato. Tá um tempo nublado, a gente tá se vendo, tá nublado, porque quando tá limpinho, né, essa hora já dá para ver o céu bem azul. Agora tá um céu cinzento, né? Um céu carrancudo, como diz assim. Ok? Então, pessoal, como eu tava dizendo, né? Rapidinho aí, a respeito do pedágio. Nessa paralisação que teve, uma das vitórias conquistadas pelo caminhoneiro, né? Foi o pedágio do eixo erguido. Eixo suspenso ficou isento de pedágio, hein? Imaginam! Ó, hoje é 6 de junho, hein? O pedágio aqui tá 8,60. Vamos ver quanto tempo que esse povo vai arrumar uma maneira, uma autorização na Câmara dos Deputados, sei lá na onde que for, escambar a 4, arrumar uma maneira de aumentar o pedágio. Porque de primeiro não cobrava esse suspenso. De primeiro não cobrava. Aí teve, era pra ter um aumento, teve um rebuliço danado aí, não aumentou o pedágio. Eles não aumentaram, mas começaram a cobrar o eixo suspenso. Uma carreta com 9 eixos, anda com 3 eixos suspensos, pagava os 9 eixos, não pagava 6 rodando. Tá bom? Então, eles arrecadam muito, muito mesmo. Mas a paralisação serviu pro pessoal do pedágio ver que o caminhoneiro sustenta eles também. Eles estão na mão do caminhoneiro. Porque o caminhoneiro parou, parou tudo, acabou o trânsito na estrada. Então essa é uma conquista. Que não deve ser aumentado o eixo pedágio fora do contrato agora por conta disso. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, tudo de bom e de belo. Que Deus abençoe a todos. Que esse dia seja abençoado em sua vida.